Olá, galerinha! Boa noite! Que bom estar com vocês mais uma vez. Vindo aí da aula de Contabilidade Geral, por isso esse atraso, né? Mas o importante é que a gente está aqui para te trazer conteúdo bom e que muda a sua vida e que acerta questões na prova. Material na descrição do vídeo, tá bom? Deixa eu ver quem tá conosco aí. A audiência man man se manteve, né? Eu quero ver bater sem ao vivo, pessoal. Olha aí. Deixa eu ver aqui. Boa noite! Só para tomar uma aguinha, né? Boa noite, Jaqueline. Ixi, tem gente. Boa noite, deixa eu ver aqui. Boa noite, Magno. Boa noite, Tucano José. Boa noite. Eita, Magno. A outra aula era de contabilidade geral e pronunciamentos contábeis. Aula importante. Boa noite, Ana. Boa noite, Hitiel, que estava conosco. Mônica, Pamela, Fernanda, Kátia, para cima deles, Giovanni, Natália, todos vocês, tá pessoal? Lembrando, as aulas, né? Tô tentando deixar no YouTube, a outra eu vou dar um jeito de deixar, já falei com o operador aqui, com a coordenação, né? Que eu sou o coordenador, já vamos deixar aí. E a ideia é que além disso vá para a plataforma, mas se possível já guarda esse link para você revisar. E vamos ver se essa aula aqui a gente deixa também. Beleza, pessoal? 30 minutinhos. É se vira nos 30, para eu te dar muito conteúdo bom. Claro, não vou conseguir dar tudo, complemento na revisão de véspera sábado. Mas é que hoje vai ter questões da prova. Material na descrição do vídeo e nos canais do Telegram. Vamos lá, na telinha. Força na peruca. Forte abraço aí para todos de Marabá, Elza, né? Todos aí, São José dos Campos, Maringá, Santiago, Rio Grande do Sul. Coisa boa! Pessoal, coloca a hashtag para quem vai ser aprovado. Vem CRC. Vai lá nas redes sociais, marca o professor Felipe Araújo. Semana decisiva. Agora aqui estão as nossas redes sociais. E nós vamos abordar agora legislação e ética profissional, tá bom? Abordando agora, primeiro. NBC PG01, Código de Ética Profissional do Contador. O ponto mais cobrado são os deveres, vedações e permissões. E aí, pessoal, eu trouxe aqui, claro, não são todos, e de forma resumida, porque são muitos, mas esses daqui são os mais importantes. Aqueles que mais são cobrados e aqueles que mais estão na sua prova. Então, o que é dever do contador é fazer o que é correto. É dever dele exercer a profissão com zelo, diligência, honestidade e capacidade técnica, recusar sua indicação quando reconheça não se achar capacitado. Esse dois aí, cobrado demais, né? Então, se o contador verificar que ele não tem capacidade para executar um determinado serviço, ele deve recusar este trabalho, tá bom? Guardar sigilo, ele não pode divulgar as informações obtidas durante o seu trabalho, exceto os casos previstos em lei ou quando solicitado por autoridades competentes, entre eles o Conselho Federal de Contabilidade e o Conselho Regional de Contabilidade, informar a quem de direito obrigatoriamente fatos que possam exercer efeito sobre o objeto do trabalho, aplicar as salvaguardas quando houver ameaças ao seu trabalho de modo a tomar medidas razoáveis e não perder a independência profissional, abster-se, ou seja, evitar ter interpretações tendenciosas. O contador ele deve fazer o que está na norma, seguir as regras contábeis, seguir a lei e não o que ele pensa da cabeça dele mesmo estando contra as leis. Isso não pode. Então, abster-se de expressar argumentos ou convicções pessoais e abster-se de interpretações tendenciosas. Zelar pela sua competência exclusiva na orientação técnica. Comunicar desde logo. Eu coloco essas palavrinhas, pessoal, porque ele traz a literalidade. Coloca, comunicar daqui a 30 dias. Não, é desde logo. O quê? Ao cliente, em documento reservado, há os vermelhinhos e, e azulzinhos aí são os que estão, né? Que pode aí, você, tá certo, confundir. Show de bola? Beleza. Pessoal, aí vamos deixar o like aí. Cadê o like? Pessoal tá economizando no like, não faz isso não, né? Você é contador aqui não gasta nem um centavo, eu sei que você é econômico, mas aqui não gasta nem um centavo. Eventual circunstância adversa que possa gerar riscos, né? Então isso daí ele vai ter que comunicar. Despender os esforços necessários e se munido de documentos antes de emitir uma opinião sobre qualquer caso. Renunciar às funções que exerce quando houver falta de confiança por parte do cliente e vice-versa a quem deve notificar por escrito. Quando substituir em suas funções e formar o substituto sobre fatos a fim de contribuir para o bom desempenho das funções a serem exercidas. Manifestar imediatamente a existência de impedimento para o exercício da profissão. Ser solidário com os movimentos né, da defesa da profissão. Cumprir os programas de educação continuada de acordo com a pontuação estabelecida pelo Conselho Federal de Contabilidade. E comunicar imediatamente. Isso aqui também pode ser pegadinha. Tá? Ao CRC, a sua mudança de domicílio. Por quê? Porque você é registrado quando você passar no exame no CRC onde você está trabalhando. Isso não impede que você trabalhe em outros estados, mas você tá, vai estar tá vinculado a um CRC de um estado. Agora, se você mudar de residência e for trabalhar em outro local, você tem que comunicar para o CRC, fazendo a alteração, por exemplo, do CRC de Santa Catarina para o CRC de Acre, caso você faça essa mudança. Combinado? Pronto. Agora eu vou trazer o que Felipe? Eu vou trazer as vedações. E o que é vedado? Olha, pessoal, vedação é só você lembrar o seguinte: é aquilo que é o que é proibido, né? Tem a música. É proibido, é. Vedação é proibido. Então, pessoal, cuidado da cadeia, tá? Então sai fora tudo que é proibido, o que é coisa errada. Falsificar documentos, tá certo? Praticar atividades ilícitas, iludir as pessoas e tudo aquilo que é errado e você sabe o que é só pela lógica, tá bom? Olha aí exemplos. Assumir direto ou indiretamente serviço com prejuízo moral para a classe. Imagina, assumir o serviço da contabilidade do tráfico de drogas. Ô meu amigo, não faça isso não, não faça isso não, né? Porque aí isso daí vai dar problema. Isso daí bate bem na cabeça. Né? Procure o correto. Ao ferir qualquer provento que não decorra exclusivamente da sua prática lícita, ou seja, não lícita é ilícita. Assinar documentos elaborados por outro é alheio à sua orientação, supervisão revisão. Aí você passa no exame, estudou, né? arrochou ali, estudou muito, aí seu amigo não estudou. Aí seu amigo está ali com uns, uns negócios estranhos, né? aí diz assim: opa, faz aqui, assina esse decore aqui, uma declaração de rendimento para um para uma pessoa minha, e você não está supervisionando ele. Cuidado! Porque se ele estiver fazendo algo que não condiz com o que aconteceu, dá problema. Então, isso é vedado. Beleza? Agora, se está sob a sua supervisão orientação, você sabe o que estão fazendo, aí você pode assinar. Até porque, se você virar um empresário contábil, você vai ter funcionários. E aí, você tem que confiar nesses funcionários, você vai ter ali a supervisão deles. Exercer a profissão quando impedido, claro, isso é... Né? vedado, facilitar o trabalho para os não habilitados, explorar os serviços sem registro, isso é totalmente errado, né? Concorrer para realizar ato contra a legislação, não pode, né? Solicitar ou receber de cliente vantagem ilícita, prejudicar querendo ou não querendo, né? Interesse confiado à sua responsabilidade, recusar prestar contas de, confia, de quantias confiadas, apropriar-se indevidamente de valores, bens e qualquer tipo de crédito confiados à sua guarda, não é seu reter abusivamente documentos comprovadamente confiados à sua guarda, inclusive com a finalidade de forçar o contratante a cumprir as suas obrigações contratuais. Esse daqui é um ponto também muito importante, tá certo? Gratidão, Vitor. Forte abraço, meu amigo. É isso aí, André. É o que é errado, beleza? É o que é aí errado. Tranquilo, vamos bater os 100. Pessoal, deixa o like. E aí o que é que acontece? Imagine o seguinte, você é contador, está fazendo a contabilidade de uma determinada empresa e o seu cliente está com três meses atrasados. Aí o cliente chega e diz, olha, estou precisando de tal documentação que o contador tem. Ele diz, opa, não é assim não, neném, calma aí, paga o que tu deve, né? Chega logo na ignorância. Não pode, pessoal, tá? Claro, ele tá te devendo. Então busque os meios legais, cobrar administrativamente, se ele não pagar, cobre judicialmente, Encerre o contrato, mas você não entregar a documentação que é dele para obrigá-lo a pagar, isso é proibido. Olha isso. Beleza. Orientar o cliente contra a legislação, jamais, né? Exercer a atividade obrigacional a empreendimento com finalidades ilícitas. Emitir a referência e publicação que identifique o cliente com quebra de sigilo profissional, salvo quando autorizado por eles. Olha, você não pode divulgar nada do cliente se não for autorizado por eles, tá bom? Iludir ou tentar iludir a boa fé de cliente, alterando o exato teor de documentos e fornecer falsas informações ou elaborar né, peças contábeis inidôneas. Isso é proibido, tá bom? Isso daí é proibido, beleza? Aí, por exemplo, faça ah, a contabilidade comigo. Aqui você não paga tributos. Como assim, neném? Tem que pagar tributo. Se não for imune ou alguma coisa isenta, tem que pagar tributo. Então. Isso você está iludindo alguém que vai pagar o um valor e, na verdade, você não está pagando, está sonegando, depois a pancada vem na cabeça dele e na sua também, tá? Então, cuidado. O que mais, Felipe? É... Renunciar à liberdade profissional devendo evitar restrições que possam prejudicar a eficácia do trabalho? Jamais, pessoal. Não pode renunciar à liberdade profissional. O, o profissional contábil ele tem que ter autonomia, ele tem que ter liberdade profissional. Publicar ou distribuir em seu nome, trabalho do qual não tenha participado, aí é demais, né? Pessoal, se não participou, não publica. Revelar, revelar, negociação confidenciada pelo cliente, ressalvado os casos previstos em lei. Né? É proibido, exceto se a lei ou quando solicitado por autoridades competentes. Vejam: é dever guardar sigilo, exceto. Tá, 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 é vedado divulgar as informações, exceto naqueles casos. De que? Lei ou quando solicitado por autoridades competentes, entre elas, Conselho Federal de Contabilidade e Conselho Regional. E exercer a profissão contábil com negligência, imperícia ou imprudência, tendo violado ou causado prejuízo a outrem. É importante saber os conceitos de negligência, imperícia ou imprudência. E aí, pessoal, permissões só tem quatro, né? Ou seja, é permitido publicar trabalho que ele tenha feito, é permitido transferir o contrato de seu serviço a outro profissional com anuência do cliente, sempre por escrito transferir parcialmente a execução do serviço a outro profissional mantendo sempre como sua a responsabilidade técnica quando for por exemplo ali uma empresa também indicar em qualquer modalidade ou veículo de comunicação títulos especializações serviços oferecidos trabalhos realizados em relação de clientes esta quando autorizada por estes pronto e agora questão eu quero que você faça comigo vamos lá a legislação que regula a profissão contábil estabelece diversos direitos e deveres a serem observadores pelos profissionais da classe contábil. Dentre os deveres previstos pela norma, é vedado ao contador. Me diz aí. Bora lá, pessoal. Quero ver quem está ao vivo, de acordo com o que a gente acabou de explicar. É vedado. Assumir direto ou indiretamente serviço de qualquer natureza sem prejuízo moral. É vedado facilitar por qualquer meio o exercício da profissão aos habilitados. É vedado prejudicar com ou dolosamente o interesse confiado à sua responsabilidade profissional. É vedado solicitar ou receber de cliente ou empregador, qualquer vantagem para aplicação lícita. Me diz aí, qual é o nosso gabarito? Quem arrisca ou petisca? Vamos lá. Deixa eu ver, alguns já disseram que é a letra B, outros disseram que é a letra C. Pronto, tô gostando de ver. Tá? Tô gostando de ver. Deixa eu ver, tá entre letra B e C. Olha aí, show de bola. Pessoal, gabarito letra C, é isso, é vedado se for com prejuízo moral, sem prejuízo não é vedado. É vedado facilitar o exercício da profissão aos não habilitados, pessoal. Olha, se a pessoa está habilitado, show de bola, deixa ele trabalhar, né? Prejudicar cuposa ou dolosamente, ter confiado, tá aqui, ó, é vedado prejudicar cuposa ou... Deixa eu ver, cuposa odolosamente aqui, ó. E a letra D é se fosse ilícita. Como foi ilícita, isso não é vedado, tá bom? Então, gabarito letra C. Vamos para a segunda. Olha aí. Parabéns, parabéns a todos, pessoal. Parabéns para quem acertou e parabéns para quem errou. Que não erra mais. E agora está com bastante atenção, tá bom, pessoal? Está com bastante atenção. É isso aí! Para cima deles! Rumo à vitória! Comemora aqui! Você tem que estar tá positivo, você tem que estar tá com coragem. Eita, eu não sei o que. Não! Eu vou vencer, eu vou conseguir, eu vou estudar hoje até meia-noite. Eu vou responder muitas questões. Eu vou refazer as questões que o Felipe pediu. Amanhã eu vou estar tá focado. Se me convidarem para alguma coisa essa semana, eu não vou para lugar nenhum. Eu só vou estudar. Porque eu quero logo garantir essa aprovação. É isso. É isso. Próxima. Olha aí, de acordo com o NBCPG 01, Código de Ética Profissional do Contador, são deveres do contador. Me diz aí. É letra A. É letra B. É letra C ou é letra D? Vamos lá. Deixa eu ver quem vai acertar. É isso aí, Débora. Atenção, pessoal, atenção. Tem que estar ligado no 220 você tem que fazer a questão pensando nela. Às vezes você está fazendo a questão pensando em outra coisa. Foco, ó. Bota a sua mente para o que você está fazendo. Então me diz aí. A letra a é o nosso gabarito. É a letra B. Eu quero ver aí segunda questão. E não esquece, deixa o seu like. Vamos lá. Bora lá, pessoal. nós temos mais da metade de likes aí olha aí o tucano diz que é letra A Marcelo diz que é letra A Pamela diz que é letra A vamos que vamos será quem dá mais olha aí é letra A é letra B né é letra A de aluno aprovado é letra B de bombom é letra C de capacidade ou é letra D de disciplina tamo que tamo muita gente na letra A é bom que se errar erra todo mundo e se acertar acerta todo mundo né A Andrea diz que já é letra B Será, Andréia, né? Eita, vamos ver. Olha aí, alguns disseram que é a letra D, outros disseram que é a letra C. Eita, é bom que alguém vai acertar, né? Alguém vai acertar aqui essa questão. <laughs> que coisa boa! Eu estou feliz que vocês estão tentando. É isso aí, pessoal. Tem que tentar. Não pode, né? Não pode esmorecer. Tem que praticar. Tem que saber o que é que está fazendo. Vamos lá? Vamos responder agora. Vamos responder agora. Beleza. Deixa eu ver. Bora aí. Letra A. Olha aí. Pessoal. Exercer a profissão com zelo, diligência, honestidade e capacidade técnica, observando as normas brasileiras de contabilidade e a legislação vigente, resguardando o interesse público, os interesses de seus clientes ou empregadores, podendo fazer ressalvas à independência profissional? Calma aí, neném. Foi o que eu falei. Não pode renunciar à independência profissional. Não pode renunciar à autonomia profissional. Não pode fazer ressalvas, pessoal. A letra A está errada. Né? Você já foi direto e não leu nem a letra B. Tá bom, pessoal? Aqui é sem prejuízos. Tá, pessoal? Sem prejuízo. Olha. Aqui é sem prejuízo. Da dignidade, tá certo? Sem prejuízo da dignidade independência profissional. Show! Então, letra A, errada. B, abster-se de interpretações tendenciosas, nós vimos, sobre matéria que constitui objeto do seu trabalho. Mantendo a independência profissional. Fechou, Felipe! Felipe, show de bola. É isso aí. Entenderam? Então isso daqui estava aqui, ó. Lembra? Abstece. Cadê? Abstece de interpretações tendenciosas, né? Lembrar da sua independência profissional. C. Comunicar no prazo de 30 dias. Lembra? Eu tenho que comunicar quanto tempo, Felipe? É imediatamente. Não é com 30 dias. Então a letra C está Errada. Tranquilo? É imediatamente. É fácil, mas tem que estudar, não subestime. Os meus alunos gabaritam legislação e ética, mas estudam. Letra D. Guardar sigilo sobre o que souber em razão do exercício profissional. Beleza, é dever do contador, nós vimos. O que é verdade é divulgar. Inclusive no âmbito do serviço público, não é isso? Show de bola. Aí o que? E quando solicitado por autoridade competente? Não. Ressalvados os casos previstos em lei. E quando solicitados por autoridade competente, entre outros. Então, isso daqui está errado. Assim o nosso gabarito é letra B de bola. Quem errou, parabéns. Não erra mais. Quem acertou, parabéns. Continue assim. Pessoal, é importante saber que quem infringir as normas do Código de Ética está sujeito a penalidades. E a transgressão das penalidades será sancionada com uma das seguintes penalidades. Advertência reservada, censura reservada ou censura pública. Veja, eu tenho reservada e censura. É importante lembrar que na aplicação das sanções éticas podem ser consideradas como atenuantes, ou seja, que diminui a pena, coisa boa que fez, a ação desenvolvida em defesa da prerrogativa funcional, ausência de punição ética anterior, prestação de serviços relevantes à contabilidade e aplicação de salvaguardas, medidas protetivas para se proteger na exercício do seu trabalho. Já na aplicação das sanções éticas, podem ser considerados como agravantes, ou seja, isso aumenta a pena, a penalidade, a sua omissão que macule publicamente a imagem do contador, punição ética anterior transitada em julgado e gravidade da infração. Feito isso, questão, a NBCPG01 Trabalha aí o código de ética profissional do contador, tem por objetivo fixar a conduta do contador no exercício da sua atividade e nos assuntos relacionados à profissão e à classe. Em relação ao conteúdo dessa norma, assinale a afirmativa correta. Letra A. No desempenho de suas funções, o contador ele pode renunciar à liberdade profissional? Devendo evitar quaisquer restrições, pessoal, nós vimos que não pode renunciar à liberdade profissional. Letra A errada. B. Contador não pode indicar em qualquer modalidade ou veículo de comunicação títulos, especializações, serviços oferecidos, trabalhos realizados em relação de clientes, mesmo que seja autorizado por esses clientes? Pode sim, pessoal. Ele pode, ele não pode se não for ele e se não tiver autorizado pelos clientes. Na aplicação de sanções éticas pode ser considerado como atenuantes. A sua omissão que é mais do contador, punição ética anterior transitada julgada, julgado, gravidade da infração está é piorando e não melhorando. Então isso é agravantes a letra D é o nosso gabarito. A transação de preço da NBCTPG01 constitui infração ética segundo a gravidade com aplicação de advertência reservada, censura reservada ou censura pública. Gabarito letra D. Pessoal, da resolução 1612 de 2021, depois que ela foi alterada, não tivemos ainda questões. É importante saber que o contador, ele é o um profissional graduado em curso superior em ciências contábeis e com registro no Conselho Regional o técnico em contabilidade é o profissional de nível médio, tá certo, pessoal? E com registro no CRC. Os empregados dos conselhos de contabilidade, eles são regidos pela legislação trabalhista, tem concurso, mas é CLT, tá, pessoal? Sendo vedada qualquer forma de transposição, transferência ou deslogamento para o quadro da administração pública direta ou indireta. Os conselhos de contabilidade, eles gostam de imunidade tributária total em relação aos seus bens, rendas e serviços. O que quer dizer isso, Felipe? Que os conselhos não pagam tributos. Nós, quando ganhamos dinheiro, pagamos tributo sobre renda. O conselho não paga. É imunidade tributária total. E, por fim, o exercício da profissão contábil, tanto no setor público, quanto na esfera privada, quanto no terceiro setor, constitui prerrogativa exclusiva dos contadores e dos técnicos em contabilidade, legalmente habilitados na forma da lei e demais regulamentos do CFC. Tá certo? Do CFC. Show de bola, Felipe. Tranquilo. Olha aí. Beleza, Marciana. Marciana perguntou aí, né? Pessoal, a primeira letra B, primeira letra C, segunda B, terceira D, tá? Agora eu quero ver você respondendo comigo, só falta mais duas. Olha aí. Considerando-se a resolução 1612 de 2021, assinar a alternativa que constitui competência dos Conselhos Regionais de Contabilidade. Ali eu fiz um resumo que já caiu questão, eu trouxe uma outra questão. Pessoal, o que é competência dos conselhos regionais? É só lembrar disso. Isso daqui está tanto nessa resolução 1612, quanto no decreto 9295 de 46. Pessoal, lembra? Tudo que é nacional, né, regular as normas de contabilidade, saber a questão da educação profissional continuada, né, é a questão aí também dos exames de qualificação, tudo isso é competência de quem? Do Conselho Federal. O conselho regional está mais ali próximo. Lembrando que a fiscalização pode ser feita pelos dois e o registro é feito pelo conselho regional de contabilidade. Olha aí, pessoal, letra A. E aí o gabarito é letra A, letra B, letra C ou letra D? Me diz. Quem é que vai tentar essa? Deixa eu ver. Show de bola! Pronto. Pessoal, vocês seguiram a dica, né? <laughs> Gostei. É isso aí, ó. Elaborar, aprovar e alterar o Regulamento Geral dos Conselhos e seu Regimento Interno é do CFC, tá, pessoal? Errado. Lembra? O CFC elabora o seu e aprova o seu Regimento Interno. O CRC elabora o seu e encaminha para o CFC aprovar e alterar o que for necessário zelar pela dignidade, independência, prerrogativas e valorização da profissão contábil, tá, pessoal? Isso também é do CFC, claro. O CRC também tem que fazer isso, mas na norma tá do CFC, Conselho Federal. Falou em registro, CRC gabarito letra C. E as normas brasileiras, isso daqui também é o CFC. Show? Pronto, é isso aí. Beleza. E para finalizar, atribuições do conselho, tá aí, ó. Está também no decreto-lei. É um tópico que ele é comum às duas normas. tá? São atribuições do Conselho Federal, organizar o seu regimento interno, aprovar os regimentos internos organizados pelos conselhos regionais, modificando o que se tornar necessário, a fim de manter a respectiva unidade de ação, tomar conhecimento de quaisquer dúvidas suscitadas nos conselhos regionais e dirimi-las, decidir, em última instância, os recursos de penalidade imposta pelos conselhos regionais, publicar o relatório anual de seus trabalhos, em que deverá figurar a relação de todos os profissionais registrados e regular acerca dos princípios contábeis, do exame de suficiência, do, do cadastro de qualificação técnica de peritos, é, de auditores dependentes dos programas de educação continuada e editar as normas brasileiras de contabilidade de natureza técnica e profissional. E aí, por fim, ele me pergunta. Claro, pessoal, é importante lembrar. Para exercer a profissão de contador, você tem que ser o quê? Formado em um curso de bacharel em ciências contábeis reconhecido pelo MEC, Ministério da Educação. Tem que ser aprovado no exame de suficiência, tem que ter capacidade para executar a profissão e tem que estar registrado no Conselho Regional da sua jurisdição. João reside no Rio de Janeiro, onde cursa o curso de bacharelado em ciências contábeis na Universidade Federal do Rio de Janeiro, tendo a previsão de concluir em 2019. Ele foi convidado para assumir o cargo de contador da loja onde trabalhava, supõe-se que trabalhava no Rio de Janeiro, que ele morava lá, a partir de 2020. Entretanto, para aceitar o convite, Teria que atender os seguintes requisitos. É certo, ou seja, ele, ele quer aquilo que não é requisito para ele trabalhar como contador. Ser aprovado no exame é um requisito. Estar capacitado? É um requisito. Obter o registro no conselho do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro continua lindo. E concluiu o curso de bacharelado reconhecido pelo MEC. Também é uma obrigação que ele tem que seguir. Tá certo? Perfeito. Obrigado, Marcelo. Parabéns, pessoal. Feito isso, vamos estourar a internet. Contador não pode ter economia aqui, pessoal. Vamos lá. Mais de 90% de pessoas ao vivo e só 60 likes não economiza. Deixa o seu like, segue o professor Felipe Araújo e não esquece: as oportunidades aparecem para quem se mantém preparado. Olha aí, a oportunidade está na sua frente. Uma semaninha que pode mudar o jogo de tudo que você vem tentando. E aqui, pessoal, é um ótimo custo-benefício. São quatro questões dadas, são fáceis, mas vocês viram que acabaram caindo em algumas pegadinhas. Combinado? Alguma dúvida? Me diz aí. Se não, a gente termina aqui com sucesso. Estou muito feliz. Você vai ter muitas aulas essa semana com os outros mestres. Não esqueça de fazer a prova, refazer um simulado. E a revisão de véspera, eu vou dar algumas questões da prova. Já tô aqui, né, todo dia, maceteando e nós vamos para cima deles, tá, pessoal? Para cima deles. Sim, meu amigo, é só 30 minutinhos, é só uma revisão rápida, tá? Agora, o que é que eu recomendo? Que você faça o quê? Que você vá lá e refaça as questões novamente, né? Busque mais questões. É isso que você vai ter que fazer. Agora ainda é 9 horas, 9 e meia, né? Você tem até 11 horas. Mas, claro, é importante. Não estude para adoecer, pelo amor de Deus, tá bom? <laughs> Show de bola! Gratidão, Vandei, Van Mônica, Elza, Fernanda. Show de bola, pessoal! A próxima aula é amanhã, né? Se inscreve no link. Tem o link aí, tá? Dos nossos grupos, do nosso canal. E a gente fica à sua disposição, tá bom? Tamo junto! Rumo à vitória! Um forte abraço e até a próxima!